Olha, olha, olha. O João, ele não é especial pelas deficiências que a doença deixou, né? Ele é especial por aquilo que ele carrega dentro dele. E ele é iluminado em todas as situações. E isso é tão real porque ele, com prótese ou sem prótese, o brilho dele é o mesmo. Bom dia, bebê. Bom dia. Bom dia. O Vitor, ele tem 10 anos. Antes, até os 7 anos, né? Antes da meningite, o Vitor gostava de futebol, brincar de pega-pega, de esconde-esconde. Ele amava jogar futebol. Era o sonho dele, até agora ele fala ainda: mãe, eu preciso ficar bem pra mim voltar a jogar futebol com meus amigos. Pais são simples, vieram lá do interior de Minas Gerais, os dois, né? O meu maior privilégio é isso, é o amor transbordado que tem lá em casa desde o começo, né? Minha última lembrança é das portas da ambulância se fechando, eu conversando com os médicos e eles falando, ó, fica comigo, e eu não tenho mais lembranças depois disso, né? Quando eu chego pra ver o Vitor assim, o Vitor tá deitado na cama, eles puxaram tipo um plástico assim pra isolar. No começo da pandemia, quando a gente olhava pra fora, os outros países, com todos aqueles equipamentos e aquela proteção, a gente ficava apavorado. A gente dizia, meu Deus, eu nunca tinha visto toda aquela preparação pra tocar em alguém, o isolamento do local. O doutor Fabrício, ele falou assim, olha, agora é ideal de começar. É. Porque ele tá bebê, não tem ideia de perna, não da sei o quê. Da perda, da perna. Então nós vamos, né, começar a protetizar ele agora para que o cérebro dele, para que ele venha entender que tem um membro, que tem uma perna. Foi feita a prótese e a gente lembra, né, um dia, tava todo mundo assim e colocamos ele em pezinho. Ele deu um passinho. Ele deu o segundo, ele deu o terceiro. Soltou. Na hora que ele deu o quarto, assim, ele fez que ia cair e voltou o corpo e foi até a mãe. A gente, ele tá andando! E ele foi crescendo com essa mentalidade, que não tem limites pra ele e que ele é da forma que ele também decide o ver. O meu caso com a meningite, né, foi uma meningite muito forte, foi uma meningite bacteriana, é uma meningococcemia que se espalhou rápido. Cada hora que passa, vai diminuindo as chances, né, de sobrevivência, aumentando realmente a chance de óbito. Depois, né, já com a alta do hospital e a vida aos poucos, né, tentando voltar ao normal e buscando por próteses, eu fui também conhecendo outros sobreviventes da meningite. Famílias que não tiveram a mesma sorte da minha família de ter um sobrevivente, né? Que infelizmente perderam aí entes queridos. E isso me sensibilizou muito e eu fui procurar entender melhor sobre a doença e sobre prevenção e por que que eu tive, né? Pra onde a gente vai viajar? Sei lá. Tu não sabe? Não. E tu vai andar de avião? Sim. Vai pegar avião? Pronto. Tu conhece outra criança que tem meningite, que nem tu? Acho que não. Não? Vai ser a primeira vez que eu vou encontrar uma família que tenha passado pela mesma situação. Sim. Partiu viajar? Que roupa que você quer levar? Calma, não é isso tudo, não! Vai levar essa perna? A gente vai conhecer em São Paulo um monte de amigos igual você. Eu vou. Que são especiais e super-heróis. Você vai querer mostrar pra eles? Preparado pra contar a tua história pro mundo, Vitor? Então bora pra São Paulo! Eu sou a Suelen, mãe do João Marcos, e eu confesso pra você que eu estava muito ansiosa em te conhecer, né? A gente mora tão distante uma da outra,
Mas as nossas causas, eu acredito que já nos uniram, né? Mesmo antes da gente se conhecer. Sou Franciele, mãe do Vitor. E também tava muito ansiosa. Primeira vez que eu encontro uma mãe que passou pela mesma situação que eu passei, né? Aconteceu a mesma coisa, então... Muito forte esse momento. Tem uma notícia. É vídeo. Estar pertinho de vocês hoje, pra mim, é marcante até pela associação, sabe? Que eu vejo, assim, que tudo que eu vivi é pra uma missão muito maior, sabe? Às vezes a gente não consegue fazer tanto fisicamente. Corre! Mas eu acho que o aconchego das experiências, das trocas, de falar assim, nossa, como que você é guerreira, né? E eu achava que eu era e eu tô vendo que eu não sou nem um pouquinho ainda. Então, assim, eu vejo que isso é muito... Pra mim é muito especial mesmo, sabe? Olha lá, cara, de marinheiro! O Vitor, ele teve meningite com que idade? O Vitor teve meningite com 7 anos. 7 anos? 7 anos. E o Vitor, ele tinha alguma deficiência antes da doença ou não? Não, nenhuma. Nada. O João, quando ele foi diagnosticado com meningite, ele tinha 56 dias de vida. A gente ficou mais de 100 dias na UTI e ele saiu ali com algumas perdas. Mudou realmente a nossa vida, né? A gente que tem um filho que não tem nenhuma deficiência. Não tem nenhuma. E da noite pro dia, ele não é da forma que a gente recebeu, né? Ali que nasceu da gente, né? Daquele momento tão especial, né? Da gravidez. A gente não sabia que isso poderia acontecer. É algo, assim, muito difícil. Eu imagino que pra você também deve ter sido mais pela idade que o Vitor, ele teve, né? Você falou que ele teve com 7, não é isso? Eu lembro quando a médica me chamou. Posso pegar na sua mão? Eu sei que é difícil, a gente traz na nossa memória tanta coisa. Por isso que eu falo que quando a gente se encontra, parece que a gente começa a viver tudo de novo. E a gente sabe que não é fácil. Só a gente sabe o que nós passamos ali. Só a gente sabe. Ela me chamou e disse assim, Fran, o Vitor que tu me entregou naquele dia não é mais o mesmo. Eu sei o que, que é isso. Ela me disse, ele nunca mais vai ser o mesmo Vitor de antes, sabe? É muito difícil. Vamos ganhar, Vitor. Podia, Vitor, podia. Ô, Vitor! Até falo com algumas amigas minhas que a gente que é mãe, a gente é mãe de uma maneira até a gente descobrir o que é ser uma mãe de UTI. É verdade. Porque ser mãe de UTI transforma a gente todos os dias. Acho que a gente aprende por uma vida inteira, valoriza coisa que a gente nunca valorizou, né? Eu quando saí da UTI, eu lembro que todas as pessoas falavam assim, nossa, tem que trocar a fralda porque tá cheia, né? Dá um trabalho trocar a fralda, gasta a fralda. E quando eu tava saindo da UTI, eu falei, meu Deus, muito obrigada, porque as fraldas estão enchendo, porque quando o rim começa a parar, a gente vê o quanto é importante estar funcionando. Falava pra algumas mães, né? Valorizem até um pingo d'água, uma gota d'água, porque hoje meu filho não pode, sabe? Ele teve que usar sonda, ele não pode, um pirulito, nada, ele não pode comer nada. Vai, Vitor! Ainda que a nossa missão é maravilhosa, eu te confesso que do fundo do meu coração eu não queria estar aqui hoje, assim. Porque as marcas que a gente carrega, só a gente sabe o que a gente carrega. Mas se a gente tá aqui, é porque a gente tem uma missão de levar pras pessoas que... Passar de... É de verdade. É de verdade. Acontece. E levar informação pra elas que a gente não teve, né? Porque a gente não sabia o que era doença. Você sabe aquelas doenças, aquelas coisas. Eu já ouvi falar e não sabe que tá perto da gente. Olha pra você ver. A gente pensa que nunca vai acontecer com a gente até acontecer. Até acontecer. Vai dar a volta, tem que dar a volta.
Agora, deixa eu te fazer uma pergunta, que eu também tenho, um monte de curiosidade, tá? E eu não tenho como eu não perguntar. Ele já tinha tomado as vacinas? Já. Ele só não tinha tomado a vacina, que é a CWY. Essa ele não tinha. E B, ele já tinha tomado também ou não? Ou só aquela da rede pública? Só da rede pública. Então ele não tinha tomado nem a CWY, nem a B, né? É, essas aí ele não tinha tomado ainda. Eu nem sabia que existia essas. Porque quando a gente chegou no hospital, ela disse, mãe, carteirinha de vacinação, na hora, né? Entreguei pra ela. E a gente acha que tá tudo ok, né? Não. Eu fui assim também. Eu entreguei pra ela e ela veio assim, mãe, perfeito, bonitinho. Quando ela disse assim, aquilo me deu uma felicidade. Eu disse, tá, não é meningite. Na hora, eu disse pra ela. Ela, mãe, infelizmente é porque tem outras vacinas que ele não fez. A gente não sabia a forma de se prevenir, né? Não sabia o que que era. Mas com toda certeza que se a gente soubesse, talvez... E ela é uma doença silenciosa, né? Muito. Eu acho que como mãe, a gente passando por tudo isso, por todas essas dificuldades, a gente passa uma força tão forte pra eles que parece que eles são blindados, assim. É. Porque é muito difícil algo, tipo, abalar, assim, o Vitor e dizer... Ou o Vitor pensar, eu não quero. Eles são muito mais fortes do que a gente imagina. Mamãe, eu vou estar doido. E eu aprendi isso, que os nossos filhos, eles são aquilo que a gente acredita que eles são, né? Então, ou seja, a gente acredita que tem amor, que tem força, tem garra. E pra mim, hoje, é uma experiência, assim, que eu nunca vou esquecer. Você vai bater ou bateu? Demais! Me conta que eu quero saber, qual que é seu sonho? Ajudar as pessoas. É mesmo? Conta pra ele. O que é que você quer ser quando você crescer? Futebol. Jogador de futebol? É? Então fechou, Vitor, porque se ele for jogador de futebol, e ele vai ser, você vai ser médico e vai ajudar a cuidar do João também. O Vitor quer ter uma associação, né, Vitor? Onde ele possa ajudar crianças a fazer fisioterapia, hidroterapia. Que legal. É empresário. Você sabia, Vitor, que hoje eu tenho uma associação? Sim. Tenho. E ela é pra combater a meningite. Lá na associação, na ONG que a gente tem, o objetivo é levar a história de vocês. Que vocês são guerreiros e a missão de vocês é levar a vida pra esse mundo inteiro, informando que a gente pode vencer essa doença. Se a gente trabalhar junto, nós vamos contar a história nossa pro mundo inteiro e nós vamos ajudar várias crianças, várias famílias, entendendo sobre a doença e elas não vão precisar de viver tudo que nós vivemos. Olha que bacana. A sua história salva um monte de vida. A história do João salva um monte de vida. Um monte de vida, sim. É. Evita de outras crianças passarem tudo que a gente passa. E aí, pessoal? Beleza, Pedro? Olá, Pedro. Você é youtuber? Não, não sou youtuber, não. Eu sou igual vocês, assim. Às vezes a gente aparece aí, mas eu não sou youtuber, não. Você tem uma, né, dessa? Ficou melhor? Tu é bonita. Do que é a sua? Deixa eu ver. Ah, você quer que eu pego? Não, eu pego. Mostrar pro Pedro? O que você falou que ia pegar? Eu tô curioso pra saber o que tem nessa sacola. Ele tá querendo ver. A peça. Do carrinho, do Fusca. Do Fusca. Ué, olha que legal. Do Fusca. E olha aqui, Mati. Essa era pequenininha, né? Mati. Essa foi a primeira. Esse aqui é do Vitor. É a órtese. É a órtese. Nós temos, gente, prótese de órtese. E de órtese. Quando aconteceu comigo a meningite, eu tinha 18 anos, né? Mas eu conheci várias crianças também que eram... também diferentes, que ou tiveram meningite, ou tiveram alguma outra coisa, ou até mesmo saber que dá pra nascer, assim, né? Com algumas diferenças. Mas porque a gente pode ser um pouco diferente fisicamente, não significa que a gente, né? É melhor ou pior do que ninguém, né? Todos nós somos iguais, né? E o que importa não é o que aconteceu com a gente. Certo? O que importa é como a gente reage a isso, não é? E aí, toda vez que alguém falar na escola, em qualquer lugar, e perguntar por que que a gente é assim, você vai falar, a minha diferença é o meu superpoder. Ah, superpoder, né? Não é isso? Entendeu?
gente hoje te vê como uma referência da geração que está por vir. E como hoje a gente vê você com a sua vida assim realizada, já estudou, já tem uma formação, casou agora, né? A gente vê que é uma esperança para os nossos filhos também. Outro. Aqui. Acho que isso aconteceu comigo há 12 anos, quase 3 atrás, né? E a gente primeiro olha pra dentro, olha pra si e é um problemão na nossa vida, né? Ninguém ensina pra gente como lidar com uma meningite, né? É verdade. Quando eu saí do hospital, me surgiu um temor muito grande, a mim e a minha família, de como Pedro agora vai encarar um mundo que não é feito pra quem não tem partes dos braços e das pernas, né? E depois eu fui me reencontrando, focando na minha reabilitação, mas eu fui percebendo o efeito que a gente tem em volta da gente, mesmo quando a gente não quer. Sim. Né? Sei lá, eu vou no supermercado, as pessoas olham, perguntam e muitas vezes se inspiram, né? Sim. É tua terra aí? Pode? É que você chutou, vem cá, vou tirar. Quando o Vitor teve meningite, né, foi com 7 anos, ele brincava, tudo. Ele conheceu outra criança especial, mas era com paralisia, né, não era com meningite. E depois ele me disse assim, mãe, não foi como eu. Eu disse, mas por que não foi como tu, filho? Ele também usa cadeira de rodas, ele também tem o mesmo, no caso, as mesmas dificuldades que você. E ele me disse, quando ele nasceu assim, ele não soube o que é caminhar. Eu sei o que é isso, mãe, eu já vivi isso. E ele não consegue, tipo, botar pra fora e dizer assim, mãe, por conta da minha dificuldade motora, eu não tô conseguindo brincar, ou me ajuda, alguma coisa. Ele não consegue fazer isso. Sim. Então ele pede pra sair do brinquedo, aí ele vai pra dentro de casa, ele pega o teclado dele e ele só quer assistir, ficar ali no teclado. Tipo, ele quer se fechar do mundo. Eu fico, sempre pensei isso, se é melhor desde pequeno, que aí você não conhece, ou se é melhor ter essas memórias, né? Ter esse privilégio que eu tive de viver 18 anos e jogar bola, de ganhar campeonato. É, eu acho que não tem uma resposta para isso. E o que eu sei também muito bem é que o mundo, ele não é perfeito. Verdade. E que eles vão, como eu já passei e continuo passando, eles vão enfrentar dificuldades e frustrações por todo esse caminho. Ainda bem que eu não entendi. E também crianças que têm os membros passam por dificuldades também. E a gente tem essa mania de falar, pô, eu tô assim porque eu não tenho meus braços e pernas. Talvez se eu tivesse também estaria. As crianças todas que têm algum tipo de deficiência, que encaram esse tipo de coisa, todas que eu conheci são crianças fenomenais. E todos eles se encontraram e são adultos fenomenais. Eu acho que o filho de vocês, os filhos de vocês, apesar dessas dificuldades e dessas frustrações que vocês vão ouvir sempre, né? Eles têm essa oportunidade de focar, né, no intelecto, focar também na parte física. O grande poder nosso tá na mente. Sim. Eu sempre brinquei que, assim, por exemplo, quando aconteceu isso comigo, eu entendi muito bem que várias portas fecharam. Eu nunca, nunca, alguém vai me contratar para servir café quente para os outros. E isso faz parte. Agora, as portas que se mantiveram abertas, elas existem, né? Isso é para todos, pra, né? Para todos. Tem pessoas que não têm habilidade para algumas coisas e não a gente tem a mania de ficar olhando para a porta que fechou. Todo mundo é capaz de gerar valor, né, para o próximo, né? Fazer uma coisa bacana. E então, acho que eles vão aprender. E é difícil, e vai ser difícil, mas vai chegar lá a um ponto que você quase que se treina a focar no que você tem controle, nas portas abertas, e tentar tirar o foco das portas fechadas e o que a gente não tem controle. Isso é uma habilidade que vai ser treinada.
Agora, uma coisa que eu vejo você falando sobre o papel dos seus pais, né? A gente aqui, como mãe, é muito legal. Porque eu já vi você contando que teve um momento, né, que você tinha suas dificuldades e seus pais, assim, deixavam você fazer o negócio, né? E, às vezes, o coração da gente, como mãe, vê o nosso filho, igual bem no início, o João caía muito quando ficava em pé. Eu tô aprendendo, a gente vai aprendendo todos os dias. Tipo assim, não, é melhor o coração ficar apertado e deixar ele ir, passar uma dificuldade desde agora, porque parece que vai trabalhando a mente, né? Muitas vezes você deixar a pessoa fazer, você deixar ela passar por esse processo é necessário, é uma forma de amar. Você às vezes tem que deixar falando, não, olha ao seu redor, não dá pra você apoiar naquela cadeira, pra você se levantar, né? Se alguém te levanta do chão toda vez, né? Você nunca vai aprender a levantar, e aprender a levantar é uma habilidade essencial para quem caminha, não só para amputados, né? E a gente te vê assim, né? É. Você conta a sua história pra gente. A gente tá aqui compartilhando. E daqui a pouco a gente sabe que o tempo passa tão rápido que vai ser o João, vai ser o Vitor compartilhando também. Isso é impressionante. Esse efeito dominó é a coisa mais bacana. É. Então, quando eu vejo seus filhos, né, eu sinto essa responsabilidade. A primeira forma de ajudar é o exemplo. Verdade. Eu não posso ser um mau exemplo pra eles, né? Tem que ser um bom exemplo para eles, e eles vão ser um bom exemplo para os próximos, né? Eu acho que o grande objetivo nosso é criar um mundo que seja bom para as crianças. Se nós adultos fizermos isso, eu acho que a gente está fazendo um bom papel. Se ajuda uma pessoa, se ajuda a humanidade. É isso aí. Né? E se todo mundo tiver essa mentalidade, a gente resolve o problema.